A mancha que atinge a sanga da charqueada foi registrada também sobre a sanga do meio. Apesar de parecida, não há comprovação de correlação entre os fenômenos nos afluentes. Mas uma coisa é certa, o alto índice de lançamento de esgoto sob as sangas polui há anos as regiões e principalmente a Lagoa dos Patos. Para quem transita na Avenida Dom Vicente Scherer, um cano em uma residência próxima à sanga do meio denuncia o lançamento. Em toda a extensão e na maioria das vezes, os moradores são os próprios atingidos pelo mau cheiro e pelos transtornos causados pela poluição. Em relação à sanga da charqueada, documentos comprovam as investigações da Secretaria de Meio Ambiente e do Ministério Público sobre a empresa citada em reportagens da Lagoa TV, rebatendo inclusive as afirmações do empresário, que diz que a empresa não seria suspeita. Insinuações de que nossa empresa seria a principal suspeita, né? De causar a poluição das sangas charqueadas. Nossa equipe teve acesso a documentos que confirmam as investigações, apesar de até o momento não haverem conclusões sobre os casos. Em entrevista ainda neste ano, a secretária do Meio Ambiente confirmou que uma investigação havia sido aberta contra uma empresa. A gente já achou vários indícios, já notificamos e multamos algumas suspeitas, mas até agora, de fato, não temos prova concreta da origem, mas a gente segue investigando. O mesmo no ano passado, quando a então promotora pública titular, Manuela Montanari, esteve averiguando um trecho na sanga da charqueada. Nós temos que ver primeiro qual é o resíduo que está causando isso. E aí, a partir daí, ver qual a empresa que produz e que poderia, eventualmente, estar fazendo esse lançamento.